pessoal, estou passando aqui para avisar vocês, estão abertas as inscrições para o último intensivo do ano, o intensivo 2. A gente vai começar dia 14 agora de junho, mas a gente está com promoção 20% de desconto até o dia 18. Basta você correr no site, a gente vai deixar um link aqui embaixo e se inscreve, galera. O último intensivo do ano. Beijão.